Tá de boa. Aí, mano, eu demorei pra gravar vídeo porque tô namorando aí, sabe como que é? Então é assim, vamos no reto ponto. Tô com a caretinha, tirei um som que tinha nela ali, né? Coloquei um aparelho diferente. Deu uma diferencinha. Algumas coisas foi mudada, alguns acessórios, né? Mas tá aí. E o vídeo de hoje é pra mostrar o som tocando dois sub-os de 800, eu não sei se é 800 ou 400, mas é uma coisa assim, sabe? E tá aqui, na minha frente aqui, tá braba aqui. Pintei a rodado também, tentei arrumar, mas acabou estragando ali, mas eu fiz de menos. Então é isso, galerinha, eu vou gravar um vídeo rapidão aqui, pra vocês, um flashback e já era, mano. E bora pro vídeo. Se inscreva, deixa o like, a meta aí de 50. Falou, galerinha? Chegando a 50 aí, eu vou trazer uma novidade. Falou? E a promessa é de você sabe disso. Eu vou trazer. Pode deixar aí. Então vamos gravar esse vídeo logo. Terminar. Porque daqui a pouco vai vir uma chuva. Olha o tempo que tá, galerinha. Olha a naipe aí. Viu? Olha pra lá, mano. Vai vir chuva. Daqui a pouco vai vir pancada dele. Chuva que... Olha, tomara que não molhe o som. Então, vamos embora pro vídeo. Deixa eu pegar aqui, ligar o som. Se não tiver um demônio me atrapalhando com o som. Que vai lá pra casa do Tadeu. Tava de cachaça pra tu beber. Ela bebeu, surtou e capô, tranca, ela desceu. Ela bebeu, surtou e capô, tranca, ela desceu. Desceu, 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 desceu. Desceu, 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 desceu. Ela bebeu, surtou e capô, tranca, ela desceu. Ela bebeu, surtou e capô, tranca, ela desceu. Ela bebeu, surtou e capô, tranca, ela desceu. Desceu, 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 desceu. Chama as amigas que também tem um bundão. Ela tá com bundão, tá com bundão, tá com bundão, tá com bundão. Ela tá com bundão, tá com bundão, dão, dão no chão. Tá com bundão, tá com bundão, tá com bundão, tá com bundão, dão, dão no chão. Tá com bundão, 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 dão, dão no chão. Vou colocar uma outra música aqui. Hoje tô de parada, vou botar um vídeo meu. Peguei na sua mão. Hoje tô de parada, vou botar um vídeo meu. Peguei na tua Ela não vem castelo pra conhecer minha pegada. Ela hipnotizou com a raba enrasada. Ela senta violenta, essa raba tem disposição. Hoje tô de parada, vou botar um vídeo meu. Peguei na tua palpa. Pai Biel Beat, é o jeito de esquecer essa novinha, mano. Tô fumando um chá. É DJ Pedro, de Azevedo, de Azevedo, de Azevedo. Não tenho atual, também não tenho isso. Não tenho atual, também não tenho isso. Eu nunca namorei, nunca namorei. Se eu namorei eu não lembro, mas eu lembro que foquei. Eu nunca namorei, eu nunca namorei. Se eu namorei eu não lembro, mas eu lembro. Ligar pra tu ver o grave que tem, rapaziada. Não tenho atual, também não tenho isso. Não tenho atual, também não tenho isso. Eu nunca namorei, nunca namorei. Se eu namorei eu não lembro, mas eu lembro que foquei. Eu nunca namorei, eu nunca namorei. Se eu namorei eu não lembro, mas eu lembro que foquei. Então é isso, galerinha, o vídeo vai ficar por aqui porque tá vindo garoa, mano. E foi mal, galera, em cortar o barato, porque, sério mesmo, olha o tempo aí. Eu vou ter que finalizar o vídeo por aqui.
Espero que vocês gostaram do vídeo. Deixa aquele like, compartilha, tá o pau aí, esse comentário pra mim trazer novidade. Falou, é nóis, fica na contenção, Blau.